Viu? Se você tiver de bobeira, então, cê, sei lá, né? Pode ir, sei lá, tomar um sorvete, né? Você conhece? Pode. Aí quem sabe não vai nesse lounge outra hora, né? Pode. Vamos então. Você topa? Topo. Se não for te atrapalhar, né? Se for fazer algum plano depois. Não. A gente pode ir até pra lounge depois. Pode ser, ué. Por que não? Então tá, então vamos. Vai ser um prazer, ué. Então tá. Vai vai aqui? Pode. Não tem problema mesmo? Não. Não? Não. Eu vou adorar se eu for aí. Galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer aqui o primeiro teste das interesseiras usando a nova caminhonete, a Amarok, e o meu Unera. Mano, esse vídeo aqui vai ser um vídeo em que eu vou levar meus dois carros, vou estacionar ele em um lugar e vou esperar passar alguma menina por esse local. Quando passar alguma menina, eu vou tentar falar com ela e vou tentar fazer amizade, tentar pegar o contato ou quem sabe chamar pra sair junto comigo. E mano, geralmente esses testes são bem polêmicos, porque tem muita mulher, mano, que quando vê uma caminhonetona dessa, tá ligado? Se encanta. E também a gente sabe que tem muita mulher que quando vê um carro simples, tipo Uno, acaba, tipo, não gostando, né, galera? Muita mulher assim, tipo, acaba decidindo hoje em dia com que homem ela sai pelo carro ou pela moto. E nesse vídeo de hoje é o que a gente vai descobrir, se existe mulher interesseira ou não. Mano, o que vocês acham? Vocês acham que existe? Sim ou não? O que vocês acham? Comenta aí pra mim. Eu sei que nesse momento eu tô pegando aqui a caminhonete Uno, saindo aqui de casa. Conto com a sua ajuda aí, ó, deixando o like nesse vídeo, se inscrevendo aqui no canal. Vamos ver como que a gente vai se sair. Bora lá comigo. Partiu pra mais um teste das interesseiras. Bora, moleque. Tá vindo uma menina aí. E seja o que Deus quiser, né, mano? Ó, se inscreve no canal aí se vocês quiserem mais vídeo igual esse, beleza? Ó, conto com a ajuda de vocês. Se inscreve aqui. Oi, moça. Oi. Oi. Tudo bom? Viu? É, você mora aqui por perto? Moro. Mora? Uhum. É que eu mudei pra cá agora, sabe? E eu tô tentando conhecer aqui ainda o bairro, conhecer as coisas. Como que você chama? Fernanda. Fernanda. Prazer, eu sou o Marco, tudo bom? Tudo bem. Beleza? Tranquilo. Viu? É que, meu, eu, tipo, tô perdido aqui, sabe? Eu morava lá no Acre. Vocês conhecem o Acre? Não. E eu mudei pra cá agora, meu, e eu tô tentando fazer amizade aqui, sabe? Eu queria, sei lá, saber o que tem pra fazer aqui por perto nessa cidade, que Londrina é uma cidade tão bonita, né? É. Cheio de pessoa bonita, olha, tipo, igual você, assim, obrigada. De nada. E, meu, tô perdidinho aqui, velho. Você não, é. Sei lá, você não topa a gente, de repente, dar uma volta, tomar um sorvete? Vai ficar? É, dá uma volta, né? Se você quiser, a gente pode ir a pé. Não, né? Não? Não. Ah, mas qual que é o problema? Carro feio aí. Sei lá, você, passar, você pode passar seu WhatsApp pra mim, de repente a gente marca de sair. Eu não tenho WhatsApp. Não tem? Não. É que você tá com o celular aí e tal, né? Não, eu tô vendo a hora só, porque eu tenho compromisso. Ah, é? É. Mas viu, sei lá, qual que é o problema? Esse carro feio, olha essa escada, esse carro nem deve ser seu, da sua empresa. Não, essa escada aqui é pro carro ser mais rápido, mais veloz, mais potente. O que, que tem a ver escada com o carro veloz? Mas qual que é o problema com esse carro? Olha aqui, sério? Ó, tem até... Olha aqui, ó, olha aqui, tem aí? Som, entendeu? É da sua empresa esse carro, pode... Não, mas... Eu acho que, tipo assim, o principal propósito aqui não é nem o carro, né? Seria, sei lá, a gente se conhecer mesmo, né? Ah, não. Porque você é, você é tão bonita. Obrigada. Você é solteira? Sou. Então, pô, dá uma oportunidade pra gente. Ah, não, obrigada, tá? Sério? Tá. Não dá pra passar nem um WhatsApp? Não. Mas, hein? Tem WhatsApp. Bom, então, aí se vê por aí, né? Não, eu só tava encostado ali mesmo. Ah, vamos lá tomar um sorvete? Ah, mas que jeito? Eu te mostro. Mas você vai mostrar? Aham. Uhum. Mas tem muita sorveteria assim? Ah, tem umas bem famosas aqui. É? Vamos? Você encontrou seu coração lá, porque ele tá congelado. Não, derreteu na hora. Mas por que agora você quer? Só porque agora eu vim pra caminhonete? Claro, olha que carro bonito. Você não sabe nem se a caminhonete é minha? Você falou que era sua. Não, eu só vim aqui do lado dela. Sei. Mas pensando bem, eu vou indo você em você mesmo. Por quê? Vamos? É porque eu achei que você é muito interesseira, sabe? Ah, isso. Então, você é sim, você é bem interesseira. Vamos? Não, não vai rolar. Eu não saio com mulher interesseira, entendeu? Só porque eu tava ali encostado lá do carro, tu falou até que eu era feio. É que eu pensei que era seu. Não, então. Mas você pensou errado, né? Acho que assim, você, mulher não pode decidir o cara pelo carro, né? É, não foi isso que eu falei. Não. O carro era feio. Não, não foi bem o que aconteceu, né? Mas quem sabe numa próxima, né?
Vamos agora. Quer passar seu Whats? Vou, passa aí. Não, na verdade, eu só tenho o celular pra ver a hora. Acredita? Ah. E agora é hora de eu ir embora e não conversar você mais não contigo. Tem um papel aí no seu carro? Não tem. O papel que tem aqui é de dinheiro. Ah, entendi, mas então. Foi bom te conhecer. Ah. Até a próxima. Tchau. Tchau. Viu? Perdeu o rumo? Não. Perdeu até o rumo, né? É. Tava descendo, agora tá indo subindo. Não vai rolar. Voltei pra cá. A menina até perdeu o rumo, parceiro. Perdeu até o rumo da onde que ela tava indo, com a tirada que ela tomou minha. E agora, mano, eu já tô no jeito porque tá vindo uma menina ali embaixo. E eu quero a ajuda de vocês se inscrevendo no canal pra me fazer mais teste de interesseira. Uno versus Amarok, hein? Será que vai dar isso aqui, mano? Vamos ver. Vou tentar, né? Não paga nada pra tentar, não morre, hein? Entendeu? Oi, moço. Oi. Oi. Tudo bom? Tudo. Viu, você tem um minutinho? Tenho. É que tipo assim, eu mudei pra cá agora e eu tô meio perdido ainda aqui na cidade aqui, sabe? Eu não conheço nada aqui. Eu era lá do Nordeste, sabe? Conhece Salvador? Conheço, sabe? Então, eu era lá, morava lá em Salvador, né? E, meu, essa cidade é muito grande, eu não sei o que eu faço por aqui. Você tá precisando de ajuda do quê? Não sei. Primeiro de tudo, eu precisava conhecer alguém pra fazer amizade. Como que você chama? Beatriz, prazer, Mike. Prazer. E viu, sei lá, eu gosto de ir pro lounge, coisa assim, sabe? Ah, eu conheço alguns, mas não é tão próximos aqui. É longe? É mais ou menos. Ah, é? Sim. Ah. Se quiser... Tá, não sei, aqui. Tipo assim, é porque... Eu posso te ajudar. Eu não conheci nada aqui ainda, eu tô perdidaço, você não tá entendendo? Tipo, pensa, meu, que nem eu mudei pra cá, eu não achei que Londrina era tão grande assim, né? Ah, mas se você quiser ajuda, posso te ajudar. Não faz tanto tempo que eu moro aqui também, mas se você quiser ajuda... Ah, é? Sim. Tô alto, o corpo não tá tocando aí. Meu, sei lá, se você se dispõe a me ajudar, não sei. Ah, se você quiser ir, eu te ajudo, não tem problema não. Sei lá... Só que eu tô com esse carro aqui, se você topar ir junto comigo, se você quiser, né, pode ir a pé também, não tem problema. Não, não tem problema. Esse carro é seu? Ele é meu. Sério? Aham. Uhum. Tem suspensão? Ele Nossa, tem. Ele é tão bonitinho. Você viu ali, ó? Sim. Ó, tem um cilindro ali dentro, ó. Nossa, você curte? Aham, já tive um Celtinha, mas era rebaixado. Quer ver, ó, vou te mostrar. Um Celta rebaixado você teve? Que da hora. E... Essa escada é pra correr mais, né? Você acha? É. É pra, tipo assim, pra ele correr mais. Olha lá. Nossa, não. Ah, que top. Curtiu? Sim. Demais. Ó, aqui, ó, tem uns negócios aqui atrás, ó. E o som? Nossa, parece que o som é... O som é forte? Imagino. E você acha que dá muito trabalho? Hã? Ah? Dá muito trabalho? Ah, mais ou menos, né? Ai, às vezes sim, às vezes não. Acho. Tipo... Nossa, posso fazer uma vez? É bem tranquilo. Hã? Posso fazer uma vez? Pode. Quer apertar? Aham. Uhum. Esse. Aff. Nossa, é demais. Da hora? Aham. Uhum. Viu? Se você tiver de bobeira, então, sei lá, né? Pode, sei lá, tomar um sorvete, né? Você conhece? Pode. Aí, quem sabe, né, vai nesse lounge outra hora, né? Pode. Vamos, então. Você topa? Topo. Se não for te atrapalhar, né? Se for fazer algum plano depois. Não. A gente pode ir até pra lounge depois. Pode ser, ué. Por que não? Então tá, então vamos. Vai ser um prazer, ué. Então tá. Vai aqui? Pode. Não tem problema mesmo? Não. Não? Não. Eu vou adorar se eu for aí com você. Não, então tá, né? Você é muito humilde, sabia? Rapaziada, vou tomar um sorvetinho. Consegue abrir? Aquele meio esquisito, né? Não achei, não. Não? Não. Vou ligar aqui o negócio. Eita, pega. O que aconteceu aqui? Aí, ó. Nossa. Mas foi. Então você curte carro rebaixado? Sim, demais. Na hora que você viu ele, você já curtiu. Já. Eu não, mas acho que o mais importante é, sei lá, a gente se conhecer também, né? Lógico. Bom, bora lá, né? Bora.